Muito bem, meus queridos, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo da nossa série de Final Fantasy X. Estamos aqui indo em direção a Luca do Tô Nem Aí. Espero que vocês estejam curtindo essa série, então não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativar as notificações e me seguir na Twitch, twitch.tv/palucoy, onde a gente grava os vídeos ao vivo e troca ideia com a galera aqui no chat. They ask a fortune for rags in Besaid and Killica. Well, my business is in shambles. What's an Ohaka to do, I ask ye? It might not mean much, but good luck in the tournament. Caraca, a gente vai começar a jogar daqui a pouco. Ih, o cara dormindo. Best to let him sleep. Luzu. Vamos lá, hein? Ah! Some people can be so rude. Essa mulher é zica, hein? Essa broda é zica. La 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 la. Não é possível que aqui não tenha nada, bicho. É, tem nada não. Pô, velho, pra um jogo de 2001, tá honestíssimo, vai. 2001, 2002. Jogo de lançamento do Play 3, do Play 2. Go. What y'all talking about? Who are you supposed to be? Ah, I remember him. Guy from Killica. Huh? You know, one of the Besaid Aurochs said something about winning the cup. Oh, right. You're that idiot. Don't call him that. But he is an idiot. They don't got what it takes to win the cup. Well, they do now that I'm here. Yes, they will win. He used to be the star player of the Xanarkand Aves. Yeah, as if anyone lived in those ruins. It's not ruins. There's a big city there. There is. Got too close to Sin and... There is a city, really. Vai sair de maluca, Yuna. Whatever your ladyship says. Vai sair de maluca, cuidado. Ah, esqueci de ler, foi mal. Deixa eu começar. Perdi o diálogo. Você tem coragem de dizer que é de Xanarkand? Vai pra casa e aprender os ensinamentos de Evan. É. Perdi o diálogo, foi mal, galera. Aqueles caras lá esbirotando, está tirando as fotos esfera da senhorita Yuna. Você é um jogador de Xanarkand, certo? Pelo menos faça um bom jogo, está me ouvindo? É, eu perdi o diálogo inicial, mas é bom. Fica pra próxima. Caraca, meu irmão, esse boneco é chato, velho. What's wrong? You seemed kind of mad back there. They were being rude and I do believe your Xanarkand exists. I really do, you know? How come? Sir Jekt used to always tell me stories.
It'd be great to see your home someday. I'd love to go there. Yeah. So, Yuna, want to come over to my place? Right. Sure. As if I had a place to show her. Danada. Well, say something. You'll take responsibility. Relax. He's bound to know someone in Luca. And if not? He could always join a Blitz team. Anyhow, it's better than just leaving him in Besaid. What? Just leaving him in Luca? What do you want me to do? Yuna wants to make him a guardian. Oh, yeah, geez. There's that too, eh? And whose fault is that? Not mine. It is mine, huh? Why do you think she wants to make him a guardian anyway? Because he's Sir Jack's son. All right. Wait, you sure about that? He's really Sir Jack's son. It's hard to say, but Yuna seems to believe so. Okay. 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 That's all you have to say? Well, yeah, I mean, he's gotta decide for himself, yeah? Well, him and Yuna, I guess. You're right, for once. Ahem. I wonder which is best. Why don't you tell him he should? Should what? Become Yuna's guardian. Why me? Because Yuna can't. Why not? He hates his father. What he was, what he did. Do you really think she can possibly say to him, I want you to be my guardian, like your father was to mine? And you're being oversensitive. All right, all right. I'll try talking to him after the tournament. Be discreet. I know. It's his decision. Bora lá, seu fofoqueiro. He doesn't like his father. Apparently, he told Yuna as much. Hating your own father, huh? Sounds like a luxury to me. I don't even remember my parents. Can't say how I feel about them. I was five then, so I remember mine a little. Damn it! Hmm? Sin just takes everything away from us. É, a dublagem não é a das melhores não, viu? Opa, passou. I'm sorry. I need some time to think. I'm sorry. Go to bed, bud. Tournament starts tomorrow morning. Someone's bound to recognize you when they see your moves out there, huh? I do believe your Xanarkand exists. I really do, you know? Beleza. Então, vamos para os nossos aposentos. Mas antes, vamos falar aqui com o capitão. Temos dois invocadores. E os Ghouls a bordo? Goes. Não sei se é Goes, Ghouls. E a minha responsabilidade é levá-los com segurança ao seu destino. E aí, consagrado. Sem ofensas, mas eu sou um dos obstinados. Eu sou um fã obstinado do Luca Ghouls. Gores. Boa sorte, amigo. Você vai precisar. Tá bom. Some people. Ah, um baú! Esse baú tava aí? Bota, é terrível. Aqueles lucanos levaram o Kipa. Cabe a Kipa? Eu espero que eu seja o próximo. Ah, provavelmente contrataram o Kipa, não sei. Hypotion. Eles dizem que você veio das ruínas.
Os Aurochs. Os Aurochs têm que estar desesperados para depender de algum estranho. Eles vão se lascar comigo, rapá. A brodinha aqui, ó. O que? Você quer sair com a gente? Opa, talvez mais tarde. Esse é o Tidus, donzelão. Agora o que devemos jogar a seguir? Kipa, me ajuda. Não foi, Kipa? Ei, crack Zanahand. Pegue leve com a gente hoje. Ih, estão fazendo piadinha comigo. Grave. Vamos ver se os movimentos que você aprendeu naquelas ruínas, então. Tá bom. O jogo quer que eu faça o quê, velho? Eu vou dormir aonde? Não tenho onde dormir. Será que o jogo quer que eu salve o jogo? It might not mean much, but good luck in the tournament. Deve ser. Não. Não é. Eu tenho que falar com alguém. Entendeu a referência? Qual a referência? Ah, eu sabia que essa bola ia ativar alguma coisa. Ih, o menino capiroto. Caraca, o menino capiroto tá ali assistindo tudo, hein? Meu amigo, como é que você viu essa bola? Trying to follow in my footsteps, are you? É muito canastrão. I usually charge for lessons, you know. That shot is done like this. You can't do it, kid. But don't worry, my boy. You're not the only one. Cara, ele era muito... No one else can do it. I'm the best. Caraca, o pai do Tidus, ele além de ser babaca, é muito canastrão, velho. O desafio do chute do Jet. Lembranças daquele dia ainda assombram Tidus e interfere a sua concentração. Tente se livrar dessas memórias e execute o chute do Jet. Sim, coisa sobre o personagem Jet. E sobre a dublagem. Primeiro, realmente, o personagem é muito babaca. Muito filha da puta. E aí eu, às vezes, penso, pô, como ele era tão filha da puta com o Tidus e a Yuna gosta tanto dele. Vamos ver, provavelmente a gente vai descobrir mais pra frente no futuro. E outra coisa, a dublagem do Jack, assim, a dublagem toda do jogo é meio suspeita. Mas a do Jack é muito canastrão, brother. Muito, muito, muito. Aperte pra cima pra IA ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo? Aí fodeu. Por exemplo, quando sua memória aparecer... Aperte A sem direcional. Vamos tentar praticar um pouco. Aperte os botões seguidos na instrução da tela. Será que você pegou o jeito? Agora é o verdadeiro teste. Mostra Jets que você pode fazer. Eu não vou mostrar pra ninguém, o cara tá morto. Oh, não apareceu nada na tela. Apareceu alguma coisa na tela? Told you couldn't do it. Ficou chateado, ficou boladinho. É isso. Pô, não apareceu nada na tela. Ou apareceu e eu não vi? Ah.
Oh. Apareceu? Eu só vi uns mensagens do lado assim, mas não vi nada na tela. You tried to do a jack shot, right? How do you know that? É, agora fechou a conta. Sir Jack showed it to me when I was a child. É, agora fechou a conta. He called it the sublimely magnificent Jack Shot Mark III. Huh. Stupid name, huh? You know what? There is no Mark I or Mark II, you know? My old man said the name Mark III was just something to hook the crowd. He said they'd come back every night expecting to see Mark I and Mark II. And they really did come back. I used to get so mad. Is he alive, you think? I don't know. But Sir Jekt was my father's guardian. So he's famous here, too? Yes. So if anything happened to him, I should think word would get around fast. Uh-huh. What would you do if you found him? Who knows? I thought he died 10 years ago. Well, I'd probably just smack him one. After everything he put Mom and me through. And because he was famous, I was always... Well, you should know, Yuna. Hmm? Your father's famous, too. Everyone in Spira knows him, right? Hmm. Ain't it tough? It is hard to follow in his footsteps as a summoner. Sure. But the honor of having a father like him surpasses all that, I think. Well, there wasn't much to honor about my old man, that's for sure. You shouldn't say that about your father. I got the right. Hmm. I guess you do. Ow! Hey, it's past your bedtime, kiddos. I didn't think my old man would come to Luca. He never did like watching other people play. But I couldn't help feeling something bad was gonna happen. And these feelings of mine are usually right. Sure, I had told Waka I'd help him win the tournament, but I wasn't sure I had it in me to play at all anymore. Cara, velho, se preparem, porque eu vou jogar tudo que tiver de Blitzball, porque eu adoro Blitzball, velho. Muita gente odeia, mas pense uma... Eu passava tardes. Eu joguei tudo, velho. Eu joguei tudo do Blitzball. Todos os torneios. Tudo, tudo. Nossa, mas eu gostava demais do Blitzball, velho. Tanto que foi assim. Eu joguei o Final Fantasy. Aí, quando o jogo chegou na metade, mais ou menos, eu parei de jogar Final Fantasy X e fui jogar Blitzball. Da qual eu fiquei um tempão só jogando Blitzball pra depois voltar a história do jogo. Eu já salvei? É, meus amigos. Agora, senão, eu acabei de salvar duas vezes, né? Bom, enfim. Acabamos com os saves da minha jogada antiga. Agora é tudo novo save. Vambora. Would be dock number two. All the way from...
from Killica, it's the Killica Beasts! High Summoner O'Holland used to play for them, a big name to live up to. Their hometown was recently attacked by Sin. Isn't that right, Jimma? Yes, Baba. They're going to be pulling out all the stops to try and bring back the cup this year. Exciting, isn't it, folks? Our next team off the ramp is... Well, well, well. If it isn't, the Besaid Aurochs. They're a living, breathing, statistical impossibility. I've never seen a team this bad. That's right, in 23 years, they've never made it past the first round. Only a few die-hard fans are in the audience today. Best of luck to them and a safe journey back to Besaid. Que isso? Aí, tá vendo? A gente tem que... Our next team is... Here they are, folks, our very own Luca. They've got power, they've got speed, they've got teamwork. They're an all-round first-class team, and they're back home in Luka. Without a doubt, they are the favorite this year, Baba. And after the way they dominated last year, it'd take a miracle for them to lose today. You can say that again, Jimma. Look at the crowd, folks. Look at the crowd. Looks like all of Luka has turned out to cheer the goers on. They know, I know, and you know, folks. The Luka goers are number one. Yeah, it's like this every year, yeah? Don't let it bother you. Iiii, chamou. You guys are smiling now, but not for long. Cause this year, us Aurochs are taking the cup. What in Yevon's name were you doing up there? We sure stood out, though. We were on the sphere. We were? Maester Micah is here. Already? The number three dog. What's up now? Maester Micah has arrived, that's what. Micah? Maester? Maester Micah is the leader of all the peoples of Spira. He's come all the way from Bavel. The tournament is being held to honor his 50 years as Maester. 50 years? Shouldn't he be, retired by now? Hey, mind your mouth now. Let's all go see him. Eita, começou o jogo, hein? Agora muita coisa começa a ser revelado. Alguns personagens começam a aparecer também. Aposto qualquer coisa com você que o Luka Gores vão ganhar esse ano de novo. Olha as músicas desse jogo, cara. Talvez, mas é melhor você não contar com... Não contar os Killica Beasts. Que isso. Mas o Besaid Aurochs ganhar? Que piada. Dá um tempo, cara. Mestre Mika governou Spira nos últimos 50 anos. Caraca. Mestre Mika não faz muitas aparições em público. Ele está ficando muito velho para isso. Tá bom, né? Temos que vetar o acesso para o estádio por algum tempo. Estamos tentando controlar a corrida maluca das pessoas que já entraram no estádio. Nós pedimos desculpa pela inconveniência, mas o acesso ao estádio está fechado. Se eu conseguir ter a visão rápida do Mestre Mika, eu terei algo para contar em casa. Cara, esse torneio vai ser o máximo. Até o homem está aqui para ver o jogo. Boa.
Agora sim, novo save. Não precisamos mais sobrescrever nada. Essa é a parte que a gente vai explorar tudo que a gente tem direito. Ou não. Can't see a thing. Shh. Alô, José? That's a Guado, right? Who could it be? Isn't that Maester Seymour? People of Spira, I thank you for your generous welcome. Rise, Maester Seymour, and all of you as well. I present to you the son of Maester Jiskel Guado, who departed for the far plain a fortnight past. As some of you already know, he has been officially ordained a Maester of Yevon. I am Seymour Guado. I am honored to receive the title of Maester. Caraca, parece a voz do Yoda. In life, do Yoga. My father Jiskel worked to foster friendship between man and Guado. I vow to carry on his legacy and to fulfill my duties as Maester to the best of my abilities. Olha o cabelo desse cara. Bow your head. Olha o cabelo desse cara, velho. O character design desse jogo extrapolou demais, velho. Eita. Really psyched you up, yeah? All right, last meeting before the match. Also. Bateu o olho na Yuna. Aí tem. Salvar o jogo atual, sim. Caraca, meu irmão. O jogo tá avançando, cara. Ih, o Blitzball vai começar agora, será? Já apareceu outro save game. Nossa. Where's Waka? At the matchup draws. We had to play the Goers in the first match last year. The year before that, and the one before that, too. Well, we would have lost to anyone anyway. Captain Waka! We're playing the Albed Sykes first. If we win, we're in the finals. Oxi. That's right. We got seeded. Two wins, and we're the champions. Só são quatro times. First things first. Let's go over the basics again, boys. Ah, tutorial. Beleza. Caraca, meu irmão. Olha o tamanho desse tutorial, compadre. Tutorial de Blitzball. Primeiro, mover-se. No Blitzball, há 5 jogadores por cada equipe na piscina de esfera. O minimapa mostra os jogadores e a direção de cada um, para cada um está virado. Aqui é mostrada apenas uma equipe no campo. Tidus está carregando a bola. O portador da bola é exibido com um círculo no mapa. Agora vamos observar o movimento dos jogadores. Parece meio confuso no início, mas na verdade é bastante simples. Por padrão, o movimento do jogador que está em automático, então todos se movem ao redor do campo automaticamente. Use o minimapa para verificar a posição dos jogadores.
O ícone triangular... O ícone triangular dentro do círculo vermelho é o objetivo da equipe adversária. Qual? Aqui está. Esse objetivo é sempre do lado esquerdo do minimapa. Ok, vamos tentar. Tente acompanhar a sua posição em relação ao gol. Em seguida, vamos tentar mover o jogador com a bola manualmente. Aperte Y. Movimento automático, manual A. Agora você vai ativar o movimento manual. Aperte para cima, para baixo, para um lado, para o outro, para movimentar manualmente. E aí os caras ficam loucaços. E aí, meu querido? Eu vou ficar fazendo isso aqui há pouco tempo. Eu vou entrar com bola e tudo, hein? Apenas o portador da bola pode se movimentar manualmente. Todos os outros jogadores permanecem no automático. Parecendo uns loucos, né? Note que isso torna mais difícil gerenciar os companheiros de equipe usando o controle manual. Este modo é recomendado para Blitzers veteranos. Olha aí, que legal. Y. Eu tenho muita preguiça de tutorial. Mas tem que aprender, né? Aperte Y de novo. Vamos lá, modo automático. Agora ative o modo automático. Já ativei, querido. Tente alternar entre manual e automático para conhecer a sensação de jogar nos dois modos. Obrigado. Quer que eu faça isso agora? O modo manual A, a direção dos movimentos, corresponde pelo mapa. Beleza. Mova o jogador em direção ao gol do time adversário, em direção à sua própria equipe. Além do manual A, ainda há outro modo chamado manual B, que ficará com os movimentos automáticos. Os modos de movimento só são aplicáveis quando você está em ataque. Quando estiver em defesa, toda a sua equipe se movimentará automaticamente. Resumo. Resumo 1. Use o minimapa para manter o controle do jogo. Alterne os modos de movimento com o botão Y. Os jogadores se movimentam sozinhos quando se defendem. 2. Comandos de ação. Para um jogador executar uma ação, você precisa escolher um comando de ação. Você pode abrir a janela de opção de comandos de ação apertando X. Aperte X agora. O jogo pausa com uma janela de comando aberta, então você tem tempo para pensar em seu movimento. Posso passar, chutar ou driblar? Passar. Isso já foi explicado anteriormente, por favor. Quê? Não foi? Tá bom. Não vou brigar com o jogo. Driblar. Há 3 comandos disponíveis. Passar, chutar e driblar. Driblar simplesmente faz o jogador se movimentar em ciclo. Passar e chutar são comandos muito importantes. Resumo 2. X abre a janela de comandos de ação. Os 3 comandos são passar, chutar e driblar. Drible simples faz o jogador se movimentar. Ó, isso foi rápido, hein? Passar. Agora vamos dar uma olhada no passe. Aperte X agora. Escolha passar. Escolha alguém para receber o seu passe e as condições são mostradas na parte superior. Vamos lá, hein? Dato. Vou 80 de HP. Ah, é HP do cara. AT, PA, SH.
Massa. Vou mandar lá com bota, lá na puta que pariu. Boa, garoto. Seu passe está completo, agora a bota está com a bola. As condições determinam o resultado de cada passe. Dê uma olhada no número mostrado ao lado de PA. 10. Esse número, 10, representa a precisão de passe de bota. Vamos passar a bola de volta para o Tidus. Abra a janela do comando apertando X. Passar. Tidus. Fique de olho no PA agora em 10, enquanto a bola volta para o Tidus. Notou que houve uma diminuição do PA? Sim! O PA ficou pequenininho. O atrito com a água faz com que o passe ou o PA vá diminuindo. Irado! Se o PA chegar a zero, não poderá pegar o passe. Boa, maneiro, velho. Agora vamos ver Tidus dando um passe ruim. Vamos definir o seu PA para 3. Aperte X e passe e fique de olho no PA. Passar. Zero. Que isso? Quando você erra o passe, a bola ficará livre. Uma bola livre pode ser pega por qualquer um. Portanto, um jogador com PA elevado pode fazer passes mais longos. Da mesma forma, um jogador com PA baixo perderá muitos passes, dando chance para outra equipe. Oh, maneiro, hein? Resumo 3. PA representa a precisão do passe. Quanto mais longo o passe, mais PA perderá. Uma vez que o PA chegar a zero, o passe falha. Chute! Agora vamos ver como chutar. Chutar é muito semelhante ao passe. A precisão do chute do jogador é o seu SH. Veja o SH do Tidus, está em 10. O chute perde SH enquanto se desloca pela água, como um passe perde PA. Um chute atingir o gol, o SH tem que ter pelo menos 1. Se o SH do chute se esgotar, ele irá falhar. O goleiro defende o gol contra o chute de Tidus. Vamos fazer então. Abra a janela do comando e aperte o X. Vamos chutar. Uma vez que você escolhe chute, as condições do goleiro aparecerão abaixo. Ih, ele tem classe de armadura. As condições da sua equipe são exibidas em azul no painel. As do time adversário são exibidas em vermelha. Ah, entendi. Beleza. Cara, quase não dá pra perceber. A depender do monitor da pessoa, ele não vai ver. Na época que eu tava jogando na televisão de tubo, no PlayStation 2, não dava pra ver essa diferença. CA representa a habilidade do goleiro de agarrar chutes. Neste exemplo, o Ruddy é um goleiro com habilidade 8. Vamos resumir. Fique de olho no chute, o SH irá diminuir. Au! Observe o SH de Tidus agora, está em 7. Ou seja, o goleiro vai agarrar. Veja que o chute perdeu o SH. Enquanto ela viaja pela água, agora o valor é 7. Agora, vemos o SH do chute sendo subtraído pela CA do goleiro. Se não sobrar SH, o chute irá falhar. Esteja ciente de que a classe de armadura é aplicada aqui é aleatório, variando de 50 a 150% do CA do... Então ele pode variar de 50% a 150%, então ainda tem essa alteração. Aqui o goleiro tem uma classe de armadura 8, de modo que o valor real poderá ser entre 4 e 12. Então vamos ver se a pontuação do SH do chute continuará acima de 0. Engarrou. O chute falhou porque seu SH chegou em 0.
Agora vamos treinar, tentar marcar um gol. Mude para o movimento para manual, nade para longe do gol e tente chutar. Sério? É o Y, né? Ah não, já tá. Meu SH tá 15, hein? Pra longe do gol, vou tentar fazer um gol do... Chutar. Tidus chutou! Rudy pegou a bola. O chute falhou porque o seu SH chegou a zero. Agora vamos tentar marcar o gol. Mude a movimentação para manual, nade para longe do gol. Ou, na verdade, para perto do gol, né? Agora chute. Flaut. Olha o golaço. Claro que tava 9. Caraca, foi no, na conta, hein? O chute foi bem sucedido, porque o SH está em 9. Resumo 4. SH representa a precisão do chute. Cada chute perde SH quanto mais viaja. A classe de armadura do goleiro é subtraída pelo SH. Se o SH final for menor que 0, falhará. Show. É fácil. Uso de HP. No Blitzball, os jogadores gastam HP para executar ações. Imagine que o HP aqui é como sua energia, porque o jogador permanece consciente a menos que o HP chegue a zero. A primeira coisa para se lembrar é que você vai perder HP constantemente enquanto carregar a bola pela água. Isso é ruim, hein? Observe que o HP de Tidus cai para 100 enquanto está com a bola carregando a bola. Como você pode ver, o HP diminuiu. Passe e chutes também consomem HP. Vamos observar. Escolha chutar. Cada chute consome 10 de HP. Observe atentamente como Tidus perde 10 de HP. Como você pode ver, o HP diminuiu para 20, de 26 para 16. No Blitzball, todas as ações requerem HP. Agora vamos ver o que acontece quando o seu HP estiver baixo. Os jogadores podem continuar chutando mesmo que o seu HP estiver abaixo de 10. Mas se fizer isso, seus chutes terão apenas metade da força. Caraca! Você é sempre... Sempre que o seu HP estiver muito baixo, um comando se destacará em azul. Além disso, note que o SH é reduzido de 10 para 5. Show de bola. O movimento do goleirinho é muito engraçado. Cada jogador recupera lentamente seu HP uma vez que o mesmo... Se livrar da bola. Aê, era isso que eu tava pensando. Resumo 5. Carregar a bola, consome HP. Jogadores recuperam HP sem a bola. Passando e chutando, requer HP. Falta de HP, reduz a PA e SH para metade. Estamos quase chegando à metade do tutorial. É chato pra cacete, mas... Depois a gente vai se divertir no Blitzball. Encontros. O encontro ocorre quando os jogadores adversários entram em contato com o dono da bola. Se você é o portador da bola, seu menu de comando será aberto. Você deve decidir então sobre a ação que você deve enfrentar. Agora você escolha não avançar. Vamos explicar os confrontos mais tarde. Não avançar. Pixon está no caminho de Tidus. A condição dele estão exibidas no canto superior direito. HP 81, bloqueio provavelmente 2. Em seguida, o comando ação aparecerá, escolha passar. Normalmente a bola é lançada daqui. Isso faria perder a P ou PA enquanto faz o percurso através da água.
Mas em um encontro, o jogador e o adversário tentam bloquear o seu passe. O BL representa a habilidade de bloqueio do jogador aqui, é 2. O passe perde uma quantidade de PA igual ao bloco. O cálculo real é um pouco aleatório. Se o PA cair a 0 ou menos, a bola é interceptada pelo adversário. Neste exemplo, o PA é 10 e o bloco é 2. O resultado, 8. Enquanto o PA é de pelo menos 1, o passe passará. Depois de atravessar, o passe continua perdendo o PA e viaja em direção a receber a bola. Beleza. Veja de perto o PA. O defensor reduziu o PA de passe enquanto ele colocou a mão sobre ele. Muito bem. Agora vamos ver o que acontece quando o bloqueio é muito maior. Não avançar. E o bloco dele é 18. Dessa vez o seu bloco é 18. Deslançou o passe. Boa, garoto. O alto bloqueio do defensor reduz o PA para 0. Resultando no fim do turno. Alguns encontros incluem defensores múltiplos. Vamos ver o... Caraca! Pixon e ambos bloqueiam seu caminho. Suas condições são mostradas no canto superior direito. Caraca, vou ter que somar os dois, né? Beleza. Então, é 10 menos 4 mais 2. Mas desde que o resultado são um pouco aleatório, eu não necessitarei do 4. Beleza. Vamos passar. Passar pro Dalto. Passou um. Passou pelo outro. Mas não vai chegar no Dalto. O passe passou pelo... Mas o seu PA caiu para 0 antes de chegar em que ele iria receber a bola. Resultando num passe ruim. Isso é grande, hein? Vamos tentar fazer um gol. Vai dar no mesmo? Quando você tenta chutar, o goleiro também chega. Caraca, o goleiro chega junto, meu irmão. Aí, complicado, né, irmão? Subtrai as condições mostradas abaixo no SH do seu valor e... Caraca, muita gente bloqueando. É o bloqueio, mas o CA. Tá bom. Resumo 6. Defensores tentam forçar os encontros para bloquear os chutes e passes. Bloqueio reduz a eficácia do PA e SH. Múltiplos defensores combinam seus bloqueios. Confronto! Olha aí, estamos quase lá, hein? Bem, olhe para o confronto nesta seleção. Vem 3! Caraca, meu irmão! 3 caras para me bloquear. Aí é sacanagem. Você encontrou 3 jogadores adversários. PA representa a precisão do passe. Aqui o passe do jogador é de 17. As condições de defensores aparecem abaixo. O resultado é 17 menos 11, mais 5, mais 3. E é menor que 0, então qualquer tentativa seria em vão. Vamos tentar o confronto aqui. O portador da bola tentará passar pelo menos os defensores, rompendo suas defesas. Se ele não resistir à sua tentativa, o confronto será bem sucedido e ficarão menos adversários. Vamos tentar confrontar o Grave. Fique de olho no AT do Grave. Ih, tem um AT, hein? Avançar sobre Grave. Você optou por avançar sobre Grave antes de fazer sua próxima jogada. Agora Grave abordará Tidus e Tidus não se Tidus não suportar o tranco, ele perderá a bola. A resistência é chamada de EN. Agora o EN de Tidus é 11. AT é a dificuldade de abordagem. O AT do defensor é 7. Sobre AT do EN para determinar o resultado. É um jogo de matemática, basicamente. Se o resultado for reduzido a 0, o defensor rouba a bola.
Vamos lá. Então, agora eu vou passar. Opa, Dibro. Ah, o cara deu uma... Pô, o cara deu uma voadora, meu irmão, do Sub-Zero aqui. Tito suportou a abordagem e rompeu a barreira de grave. O confronto foi um sucesso. Apenas dois defensores continuam no seu caminho. Olha as condições mostradas no PA. Já que grave está fora, ele não pode bloquear mais o passe. E agora eu posso continuar. Show. Pega aí, Dalton. Rompendo os muitos defensores, você poderá completar mais passes e marcar mais gols. Resumo 7. Espere a abordagem quando for confrontar. AT representa a força de cada abordagem. NE é a resistência do portador da bola. NE menos AT decide o resultado de cada abordagem. Chutes e passes são mais fáceis após os confrontos. Copiar técnica. Os jogadores podem aprender técnicas de seus adversários, chamada copiar técnica. Primeiro, tenha um dos seus jogadores marcado como oponente para usar a técnica que deseja. Agora que o jogador vai ficar de olho no que o adversário faz para aprender as suas técnicas. Isso eu não lembro. Selecione avançar sobre o biscoito. Copiar técnica aparece na parte superior da tela quando um jogador usa a técnica durante o jogo. Isso indica uma janela de oportunidade para aprender a técnica. Aperte A no momento certo. Ah, eu lembro disso. Eu lembro disso. Escolha driblar. Técnica, ataque tóxico. Opa, aprendi, hein? Cara, é muito sutil o que aparece na tela, mano. Técnica? Aê! Basta lembrar que o jogador que aprende a técnica não vai necessariamente o alvo dela. Jogadores que marcam aquele oponente são os que aprendem suas técnicas. Se vários jogadores têm marcado ele, apenas um vai aprender. Eu não entendi essa parte, mas tudo bem. Os jogadores podem ter problemas em aprender técnicas se eles forem de níveis mais baixos que o alvo. Uma vez que você aprendeu uma nova técnica, você pode equipá-la no inventário no início do próximo jogo. Resumo, marque o oponente para aprender a sua técnica. Aperte A quando o copiar técnica aparecer. A cópia de técnica falha se o inimigo é muito forte. Tastística! Vamos lá. HP, gasto de HP. Ah, beleza. Endurance. PA, precisão do passe. Tá, isso aqui a gente já descobriu. Mudança de estado. Veneno, sono, debilitar, voltar. Veneno, começa a perder HP quando o seu jogador permanece com a bola. Jogadores envenenados não recuperam HP mesmo se estiverem sem a bola. Que caraca, beleza. O veneno também desativa as técnicas. Primeiro você perde a técnica de chute, depois você... Caraca! Sono. O jogador torna-se capaz de agir quando ele está com a técnica sono. Caraca, meu irmão. Debilitar. O jogador reduz a condição pela metade. Técnicas. Você pode aprender a técnica do Blitzball. Já entendi. Modos de jogo. 10 jogos são disputados durante uma liga por temporada. Com o vencedor determinado pelo total de pontos. 3 pontos são concedidos pela vitória e 1 ponto por empate. Você pode apertar o botão Y para sair e perder o jogo, mas só quando a equipe estiver perdendo. Torneios acontecem entre 2 a 3 partidas. Não há empates, portanto, um jogo que terminar empatado vai para a prorrogação. Você pode apertar o botão Y para sair e perder o jogo. Exibição é a prática. Não ganha pontos de experiência, mas você pode aprender novas técnicas. Aperte Y para perder o jogo. E agora, senhoras e senhores, fim do tutorial. Pelo amor de Deus.
Someone said they saw Sir Orin in a cafe. Orin? Auro? Yes, Sir Orin. Let's go find him. Tô pensando que a gente ia... Hey! The game starts like real soon. You come back quick, yeah? Hey, I'll be back. Yeah, okay. Hey, Waka. You're stiff, man. No, not your face. Yeah. Just breathe out, relax. Okay. Like this. Just breathe, yeah. Maybe now we can find Sir Jekt. Huh? How? Sir Orin was also my father's guardian. Caraca, Auro também. Nossa, so, aí ficou maluco. He might know where Sir Jekt is. Let's go now. It didn't even occur to me to think that the Orin Yuna was talking about and the one that I knew from Xanarkand could be two different people. I don't know why, but I knew it was the same guy. I knew it was the same Orin. Aí virou loucura, brother. Vou até salvar o jogo, porque realmente... Que agora eu tinha esquecido do Auron, velho. Eu falei que a gente já tava com a party completa, mas tá faltando a Rico, que apareceu no começo do jogo, e o Auron. Esquecido completamente do Auron.